bebida. Se estou decaído na vida, é só por causa de uma mulher. Quando entrei na sua quarto, dou um beijo em seu retrato, na cabeceira da nossa cama. Seu retrato está vendo tudo, ele é o meu testemunho mudo, por quem assiste o meu triste drama. Se na bebida hoje eu entrego, é que a cruz que eu carrego é pesada para mim. Cristo morreu pregado em uma cruz, e eu não quero imitar Jesus para morrer crucificado assim. Assim.